Você acorda com dor de cabeça? Sente um desconforto nos dentes ou na mandíbula? Talvez você tenha bruxismo. Mas o que é bruxismo, afinal? É um hábito involuntário de apertar ou ranger os dentes. Pode acontecer durante o dia, enquanto você está acordado, ou à noite, enquanto dorme. E é aí que ele é mais comum e, muitas vezes, imperceptível. E como saber se você tem? Fique atento a estes sinais. Dores de cabeça, principalmente ao acordar. Desgaste ou sensibilidade nos dentes. Dor ou cansaço na mandíbula. Até mesmo estalidos ao abrir e fechar a boca. E claro, se alguém já te disse que você range os dentes enquanto dorme. As causas são variadas: estresse, ansiedade, problemas no sono e até o alinhamento dos dentes. Se não tratado, o bruxismo pode levar a problemas sérios, como danos permanentes nos dentes, dores crônicas e até distúrbios da articulação da mandíbula.